está. I got it. Why? Oh. Why? I'm jump, back. Jump. Hey. That was a good call. That might have been the one. One. Ta. No, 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 look. Ta. Ta. Heads, heads, nope, heads, nope, heads. Nope, nope. That would have been a nice one. Come on. Look up the edge, man. The edge. That would have been nice if it hit the net and dropped. Alini. Sir. Got it. Oh. Here, here. Foi. In. Bala. Tip. Eu cheio demais, tá bom. Vai que vai bater. Eu puxei demais. Foi, vai. Coloca, coloca. Coloca, coloca. Isso. Ah. Vamos lá. Okay. Nope. Sorry. Yeah, your hand. Tá aí, foda. Hello. Nice going. 2-4. Part two. Part two, yeah. Serve. No. Side or? Yes, yeah. If you want. Yeah, yeah. Okay. Switch your side. Nice circle. 5-4. Five, seven.
felt the line. 5-7. Serve. Hi. Hey, over here. Touch. Hello. Hey, hey, hey. Agora, agora. Põe curto, perto. Vai, vai. 6-7. Thank you. Serve. I got it. Oh! Sides? 8-8. Logo mais curtinha se não tiver bloco. Oh. Eu falo perto, quando eu não falar nada, é normal. É isso. 8-6. Go, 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 go! Você saca e fica esperando? Meu amigo, ninguém pega essa bola. Claro que pega. Não, ninguém pega essa bola. Você vai sacar e ficar fora da quadra? Você vai sacar e ficar fora da quadra? Tudo ficou no meio, tem que ficar lá. Tem que ficar no bloco. Não, você fica no meio. Não, no bloco. Você tá viajando, você saca com parada. 7-8. Vai. Bolão. Vai, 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 in, in, in. Boa, vai lá. Usa, usa, usa. Boa. Shit. Passou. Vai. Não dá. Não, não, não. That's your ball, your ball. Doesn't lift. Doesn't lift. Lift. Give up. Ei, não. Só para de reclamar. Vamos jogar mais, tá? Jogar mais, reclamar menos. Ei, não. Serve. 9-8. Que é? Tá. Over, over here. Nobody. Hey, hey, hey. Vai, bolão, meio. Valeu, go, valeu, go, go. Passou. Hey, vai, go, go. Vai lá, vai lá. Tap. Cadê o tudo essa porra? Vamos recuar na hora que eu estiver levantando. Oh, sorry. 11-9? 11-9, yeah. One for size. Out, out, out. Sides. Twelve, nine. Let's go. Oh, sorry. 12-9. Kyo. Serve. Eu fui, fui, fui. Perto. Oh! Pop, pop, pop. 13-10. Vai, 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 vai. Foi, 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 vai lá. Tem bloco. Oh!
merkt. Serve. Vai. Vem. Que. Olá. Out. Out. There you go. I'll get it. No. Nice block. Oh, no block. Wait. Okay. Force nice block. 2-5. Serve. Vai. Here. Here. Careful. Go, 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 go. Over, over. Go, go, go. Jump. Eu tenho que fazer isso aí pra eles ficarem plantados na frente, entendeu? Pra eles acharem que eu vou fazer e te deixarem livre. Score? 3-5. 3-5. Sir. Não. Sou eu? Não. Sim. Six three. Oh. Figure it out. I got it. Vai, põe alta. Tip, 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 tip. Oh. Ah. 4-6. Vamos lá, vamos lá. É jogo, é jogo. 4-6. Vamos lá. I got it. Oh! Here, here, here. My goodness. Jump. Over. Hey. Vai. Here, here. Tá valendo. Foi lá na diagonal, dos casos. Vai. Nice spot. Bolão. Vai lá. Tip. Bolão, é ali mesmo. É ali mesmo. Põe o pé, ele vai pegar. Tudo bem? Põe ali que ele vai pegar. Bom. Pega a bola por baixo, cara. 7-4. 17-14. Vamos lá, vamos lá. Vamos com essa porra, vamos lá. Tá. Vai lá, vai lá. Lock. Ah, nice spot, Barry. Esse spot foi bom. Você tava vendo o bloco, hein? Você forçou ele a largar. É isso aí. É isso que eu quero. É isso que eu quero. Vamos lá, vamos lá. 5-7. Vamos lá. Ali é minha. Foi, foi, foi. Sacou? Você vai depois do Jay. É verdade, né? 9-5? Não. 8-5. 8-5, yeah. You're right. Aqui, ó. Nice! Uau! Great DJ. Foi, pegou. E foi? Ele acreditou. Isso aí, você vai acreditar também. 6-8. One for size. Vamos lá. Sir. Vai. Sir. Vou lá. Valeu. Over, over. Eu vou botar pra ele. Curta a minha. Vai, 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 vai. Go back. Boa, boa, boa. Go for it. Tá certo? Side. Leave it, leave it, leave it. I'm not. I meant to do it. I have no choice. I'm being nice. Wait a second. It's really unlikely because they are moving. So it's back anywhere. It's gonna be a score. 7-8. Serve. Foi, foi, foi. Serve. Go back. Vou botar lá no fundo, ó. Vai demorar. Tudo bem. O que eu posso fazer?
Yes, but when you fake with the right and you go with the left. It was too close for me not to miss that. I know. That's what I meant to do. I didn't call, but you know what I mean. It all. Não interessa, lá no fundo a bola. Serve. Vai. Bolão, vem aqui. Kip. Bolão. Sir. Hi. Over. We need to tighten it. 2020. It's on the highest. Serve. Bye. Serve. Hold on. No block. Пока мне никто не остановит, я так могу проще по всей системе города. Fui, vai. Ó, segunda. Au. I realized it's too late that I could set that. Okay. Ah, come on. Yeah. 21-20. Possible. I realized too late. Okay. But now I intend to take it anyway. Should've set. But I jumped and I'm like, sure. Maybe I'm going. I think it's valid. No, who just served? I said. No, it's all. I jumped too high. 21-21. Win by 10. Vai. Vamos jogar com consistência agora. Trabalhar a bola. Sir. Vai. Vai lá. Oh, okay. 22-21. Que a gente erra de novo. 22-22. Vamos lá. Nobody. E aí? Possible. Serve. I got it.
For no reason.